Hoje tô com dois atletas aqui, né, que vão estar com o LFA. Tenho o prazer de estar com eles, acompanho eles diariamente os treinos, sou muito dedicado. Além disso, eles estão muito graduados também nessa coisa de mídia, né, que eles fazem muito bem, um ajudando o outro. Todo treino que acaba, eles estão tentando expandir as marcas, né, para eles. E eu acho que na minha época, antigamente, eu não tinha... Antigamente, né, não tinha isso, não tinha nem Instagram. Então hoje eu vejo o cara, dois artistas formados, né? São dois artistas e atletas também. Hoje o atleta não tá garantindo só o talento dele, né? Só o talento não vai levar muito adiante. Acho que tudo isso aí engloba a parte deles como artista, né? Fazendo essa mídia aí. É até engraçado de ver, porque acostumar com isso, né? Eu não tinha muito, eu não era, eu sou um cara muito tímido e esses caras tão... Eu tô vendo artista mesmo aqui do lado, dos atletas artistas. Salve geral, prontos para iniciar a pesagem do LFA 187, os atletas já estão prontos, todo mundo lá fora só esperando o chamado aqui para fazer a pesagem oficial. A KAB MMA está aqui com a gente acompanhando tudo de perto, os médicos já estão lá em cima prontos também para fazer a checagem dos atletas, pesagem, fotos, aí depois o dia segue aí com encaradas, entrevistas e todos os compromissos dos atletas profissionais do MMA. Fiquem ligados, vamos iniciar agora. Está terminando aqui a pesagem do LFA 187. Todos os atletas praticamente já se pesaram, falta apenas um ainda para se pesar. Importante fazer esse trabalho de averiguação dos pesos de todos os atletas para que a gente possa ter uma paridade entre todos. E é isso, finalizando aqui mais um evento de sucesso, praticamente todos no peso. How's it going, fellas? We got the fighters here. Get them gloved up, size gloves, shirts. Send them to medicals. Get media done. And then these guys are ready to get their weight back on. And get ready for Saturday. LFA 187. Estamos aqui hoje, pessoal da CAB, os médicos. Estamos fazendo exames dos atletas que vão lutar o próximo LFA.
para garantir que eles estão prontos, com a saúde em dia, integridade boa. E provando hoje, amanhã é só guerra. Vamos pra luta. Galera aqui, médica, responsável, tudo no esquema. Jota de ouro tá saudável, vamos que vamos. Poça. Peso batido, médico já liberou e amanhã é guerra, essa vitória vem. E... Rapaziada, Rodolfo Trator aqui, lutador do UFC. Estou aqui prestigiando mais um grande LFA. Estou aqui com a marmita da Natural Fit, eles que estão patrocinando o evento. Também estão fornecendo toda a alimentação necessária para os atletas, tanto no pós quanto no pré-pesagem. Então, sigam eles lá no Instagram. Forte abraço. Boa. Esse hábito de fazer isso, né, de dar uma aproximada, o mais próximo da luta dos meninos, para aquecer o corpo, deixar o corpo já ligado, né, e lá só para pisar no acelerador. Essa sincronia que nós temos aqui, dessa parte cerebral, nessa parte mental, é importante também, que a gente faz o último ajuste mental, né, para poder trabalhar a parte física lá dentro. Então isso aqui é muito importante, né, porque tem que tirar o corpo do atleta da inércia. A gente faz os últimos ajustes de técnica, tática, pra dar um certo conforto mental ali, né? Então, isso é muito importante, e sempre trabalho todos juntos, né? Tirar o corpo também, um pouco de dormir, né? Como a gente fala, né? Ele tá dormindo hoje, mas pra acordar ele, pra ele já entrar na luta. A gente tem que deixar ele no clima da luta, ele tem que sentir que ele tem luta hoje e que eles vão fazer um grande trabalho. A emoção tá mil, confiante, bom trabalho, dá um show pro público, é isso que eles merecem, né? Estão aguardando, então o urso tá chegando, o urso tá na área, a Evolution Combat junto com a Garra Box vai chegar com tudo em peso e é um novo urso aí, aguardem. Estamos aqui trabalhando, preparando o show pra galera, começando os nossos preparativos, tudo andando aí, nossa montagem, e vai ser mais um espetáculo pro nosso time. Atleta de ponta de dedo não é. Hoje a regra entende o seguinte: se o teu peso estiver no teu quadril, você não é atleta de solo. Porque você levanta. Agora olha a diferença. Tu tomou um catranco, caiu, mesmo de ponta de dedo, olha o meu peso onde é que tá. Aqui eu já não levanto. Então eu sou um atleta de solo aqui.
maravilhosa, expectativa maravilhosa, só lutaço. Já acabou de terminar mais uma luta aí com uma finalização incrível. E aí, a gente está aqui para fazer, produzir highlights. Tô chegando no topo. Fala galera, Gabriel Busquitinho aqui, ó. Já tá dentro da Arena de Cajamar aqui, no LFA 187, onde eu me tornei campeão faz 1 ano e 6 meses e agora eu tô no UFC. Hey, vamos com tudo, galera! Pô, feliz demais, primeira vez comentando aqui. Friozinho na barriga, que é normal, mas tô muito feliz. E rola com tudo. Cara, o Wanser Lula, que ela montou esse meu impacto, se poder enviar tranquilo. Pô, muito bom, tá? Aprovado. Tô tranquilo, só esperando a hora do show. As expectativas são as melhores. É fazer uma boa performance e... além da vitória, sair com um bônus ou dois, né? Bem, muito motivado, com muita gana. Já estamos para sair a cantar. Vamos à Argentina, vamos Mar del Plata. Ótimo, foi incrível, estou muito satisfeito com a minha performance. Grato a Deus pela oportunidade, a minha equipe por estar comigo, a minha filha por ser meu combustível e a minha família e amigos por estar sempre comigo, me apoiando e me incentivando. Vou estar ali, ó, jogando o chão pra vocês.
tá como? A milhão, feliz pra caramba, trabalhamos duro pra isso. E ver isso realizando ali na hora é muito bom. E quem é atleta sabe como é difícil essa vida. É só pra quem quer de verdade mesmo. Eu pago o preço todo dia, então eu tô pronto. A minha missão é lutar com os melhores, não importa o evento que eu caia, né? Eu treino para lutar com os melhores e se eu for permanecer no LFA, eu queria lutar pelo título de novo e mostrar que eu sou o campeão. Aí.